Bom pessoal, agora nós viramos ela e vamos acabar de montar agora colocando o cesto, o agitador e a tampa, tá? Eu estou colocando o cesto aqui agora, ó. Beleza? Eu queria frisar aqui, ó, aqui dentro dela, não sei se você consegue ver, vai ter dois encaixes aqui, ó. Bem aqui, ó. Que são dois encaixes. Tá vendo? Que você tem que encaixar o cesto. Esses dois encaixes também, ó. Vem aqui, ó. Aqui tem um encaixe, aqui tem outro. Tá vendo? Então tem que encaixar ali desse mesmo jeito aqui, ó. Esses dois encaixes, ok? Agora, botar na posição. Precisar descer mais um pouquinho. Vamos usar o auxílio de um martelo agora. Tá? Com o auxílio de um martelo nós vamos bater um pouquinho agora. Até ele sobressair aqui, ó. Tá vendo? Dá pra mais um pouquinho. Apertar o parafuso da cunha agora. Aí. Agora vamos botar o protetor do colar de apoio. E o agitador. O agitador tem um parafuso aqui do lado. Um parafuso cabeça 8, que é onde você vai usar uma chavinha. Geralmente a gente compra essa chavinha T, ela é T8, que dá o espaço para poder você colocar e tirar o parafuso e ela não estraga. A ponta dela não estraga tão fácil, tá vendo? Já deu aperto. Agora nós vamos aqui, ó, por a parte do anel. Só que para colocar esse anel, nós vamos trocar todos os tirantes dela. Os tirantes dela estão quebrados, tá vendo? Qual que é a função do tirante? A função do tirante é que na hora do molejo que ela estiver centrifugando, ele segurar o cesto para ele não ficar balançando demais. Entendeu? E aí na hora da freada, ele também segura na hora que ela freia. Ok? Vamos trocar o tirante agora para vocês verem como que é. O que é o tirante? É isso aqui, ó. São 4 desses, um em cada lado da máquina, tá vendo? Então vamos começar aqui, ó. Esse aqui, ó, é só puxar pra cima. Tá quebrado, tá vendo? Aí a outra parte está aqui, ó. Nós vai ter que pegar um auxílio de uma faquinha, uma serrinha, cortar ele. Tá vendo? Cortei. E aí vamos precisar levantar aqui o varão. Ele tem um lado que passa direto, ó. Ó, tá vendo? Ó. Depois você só encaixa. Ok? Aí você vem, faz essa volta aqui. Encaixa ele. E aqui tem tipo de uma buchinha, que ela manuseia pra cima e pra baixo pra você colocar. Aí você volta, encaixa ele de novo e puxa, ó. Ele vai é necessário dar esse crack, ó. Que ele encaixou, tá vendo? Aí você puxa aqui, ó. E ele já... Aqui agora eu vou trocar o outro. Tirei o outro. É o mesmo processo.
tomar muito cuidado para não se machucar, porque ele tem uma graxa nele e acaba escorregando a mão. Então muito cuidado para não se machucar. Aqui é mais um colocado, ó. Olha a buchinha aqui. Um catinho na bucha. Vamos para os outros agora. Mais um. Resumindo, todos eles é igual para trocar. Eu vou trocar todos aqui e aí vocês vê depois de pronto, ok? Agora aqui, ó, todos os tirantes estão trocados, ó. Tá vendo? Aquele molejo que ela tinha todo balançando, agora ela já tá firme, tá vendo? Ela tá com um molejo que é necessário que ela tenha para que na hora da centrifugação ela faça esse estilo de molejo. Só que se ele quebrar um, ela já começa a balançar, começa a querer sair fora do lugar, porque ela fica balançando demais, tá vendo? Ela faz toda para todos os lados, você pode dizer que ele estica para todos os lados. Por quê? Porque tem hora que ela tá batendo para um lado, tem hora que ela tá batendo para o outro, então ele tá fazendo essa função. Na hora de centrifugar ela tá para um lado só, e ela vai fazer uma freada, ela vai fazer isso aqui. Na hora que ela vai parar, ela dá uma freada. Agora nós vamos encaixar a parte do anel em cima. Você tá vendo que ela tem uma parte que é redonda aqui, ó. Tá vendo? Que é para você não errar na hora do encaixe. E você usar como guia, tá? Aqui você faz isso daqui, ó. Tá encaixado. Tá vendo? Vou colocar a tampinha do agitador. Vamos colocar a tampa agora. Vou colocar a tampa dela. Lembrando que, tá vendo? Não tem como você errar. Não tem como você querer encaixar ao contrário, que ele não deixa. Então, tá vendo aqui? Você vai encaixar, ela já vai encaixar do jeito certinho. E do jeito certinho também. Agora vamos colocar a tampa do chicote aqui para fechar aqui. Segura aí a tampa, por favor. E ela vai fechar aqui. A mangueira do nível. Não é bom esquecer, porque senão a máquina acaba transbordando. Quando você for encher, ela vai transbordar. Essa aqui é a mangueira do nível de água, tá? Segura a tampa, tá? Ela vai um parafuso aqui, ó, do lado de cá. Medida dele é 5,5 a chave. E do lado de cá vai outro parafuso. Parafuso igual, medida 5,5. E aí vamos abaixar para botar ela no teste. E está finalizado o trabalho dela de fazer o mecanismo. Trocamos o mecanismo, agora ela vai ficar sem barulho nenhum e funcionando perfeitamente. Esse mecanismo, essas máquinas geralmente dá problema nesse mecanismo com o passar do tempo. Realmente é o uso, é a questão do uso, da quantidade de lavagem, então ele vai dar problema nesse mecanismo, ok? Mas sempre tirar o excesso de sabão.
É o que a gente sempre lembra para vocês aí, de não colocar muito sabão, porque o sabão acaba atrapalhando o funcionamento da máquina, ok? Obrigado a todos aí, se gostou do vídeo, manda aquele like lá, nós só agradecemos, ok? Obrigado.